nome é Marcos Velho, tenho 51 anos, 51 anos, e a minha história na Junina Tiabola vem de berço, porque, na verdade, a família da minha mãe sempre fazia as festas juninas, reunia todos os amigos, os familiares, na casa dos meus avós, e aí fazia a festa junina. Até então não existia nem o nome Tiabola e nem quadrilha Junina Tiabola. Meados de 92, 93, nós decidimos aqui fazer o concurso de quadrilha junina, onde todas as quadrilhas da cidade iam para cá. E durante 13 anos foi um dos maiores concursos que a cidade conheceu na época de quadrilhas juninas. Tinha mais de 15 quadrilhas aqui. O projeto da Tiabola começou a se tornar realidade, porque já tinha a escolinha de percussão, já tinha a banda da Tiabola e já tinha a própria Tiabola, que fazia um trabalho social, cultural muito forte aqui. Foi quando os alunos da escolinha de percussão, no qual eu dava aula, juntaram e falaram: não, vamos fazer uma quadrilha junina. E aí fizeram a quadrilha, começaram a ensaiar, e quando faltava um mês para a primeira apresentação, isso em 2007, faltava um mês para a apresentação, falaram: a quadrilha tem que ter um marcador, e me convidaram para ser o marcador da quadrilha. Então a quadrilha já estava formada quando eu cheguei. E aí a gente já amava o São João, mas não era o que eu tinha em mente de levar a junina para frente. E aí eles me convidaram e eu segui em frente, estou aqui até hoje. Tem criança de 2 anos de idade, tem adolescente, 15, 16, 14, 13 anos, e tem gente de 63, 65 anos. Na verdade, São João, eu já tive com o maestro Roberto, um dos mais antigos, tocou sanfona, tocou acordeão com algumas quadrilhas na década de 60. O cara é uma enciclopédia. E eu estive com ele hoje na rádio dele, dando uma entrevista para ele, e ele me falou uma frase que eu vou levar para mim até enquanto houver vida da minha parte. Quadrilha junina é uma doença benéfica. A gente que faz quadrilha junina, a gente tem um amor tão grande que é como um filho. As quadrilhas juninas hoje é como um filho para nós. Você fala mal de mim, você fala mal do meu amigo, que é isso, mas não fala mal do seu filho, não fala mal da minha quadrilha, que se arruma briga. Então, quando eu vejo gerações passando, tem gente que chegou aqui com 11 anos, fez 18 anos, arrumou uma namorada aqui, casou e tem os filhos e continua aqui. Hoje tem filhos que eles se conheceram aqui. Então, isso para mim é uma coisa assim divina. E por isso que eu falo que as quadrilhas juninas hoje, o que a gente vive hoje, é uma coisa além do que qualquer outro tipo de cultura popular. Eu faço carnaval, futebol, pagode, o que você imaginar. Já fiz e faço muita coisa. Mas nada consegue comparar o amor que rola dentro da quadrilha junina. Da Tiabola emociona, porque é minha mãe, né, cara? Acima de qualquer coisa é minha mãe. E nós somos em 4 irmãos, e eu acho que eu fui o escolhido. Não sei se foi por ela, por Deus, para levar isso à frente. E minha mãe, com todo o compromisso dela, espiritual, particular, ela largava tudo. Minha mãe nunca perdeu um show da Tiabola. O maior orgulho da minha mãe e do meu pai, olha que a gente tem a banda da Tiabola, nós temos a escola de samba Diva Imperial. Diva é o verdadeiro nome da minha mãe. Mas quando fala de quadrilha é o que eu te falei do amor. O amor, ele está acima de tudo isso que eu te falei. O amor que ela tinha pela quadrilha, o amor que ela tinha, não que ela tem, né? Que eu sinto ela presente aqui. É coisa que não dá para explicar, é inexplicável. E a gente já tinha a banda da Tiabola, que é a precursora de tudo, depois a Diva Imperial, que é em nome dela também, tudo isso em vida. E aí veio a quadrilha, que ela viajou os 4 cantos, me levou também a viajar. Eu fui para o Nordeste, em virtude da quadrilha, fui 7 anos para o Nordeste, em virtude da quadrilha. E hoje
Eu tenho o meu filho, que faz 19 anos que dança aqui. Eu tenho a minha mulher, que é a rainha da quadrilha, que é a coreógrafa que dança aqui. E tenho o meu filhinho de 2 anos, que não tenho dúvida que vai dançar aqui também, porque ele já dança. Então, quando se fala de quadrilha, quando se fala de Tia Bola, é essa coisa que está acima de qualquer outra coisa. Na quadrilha eu estou Deus da fundação, né? Ela foi fundada e depois, 2 meses depois dela fundada, já ensaiando, ele já pronto, 3 meses depois, eu cheguei. Agora, eu sempre acompanhei minha mãe. Todos dizem que eu era o filhinho querido da mamãe. Meus irmãos tinham ciúmes de mim. Mas é porque eu sempre amei tudo que minha mãe fez. Então, dos 4 irmãos, eu fui o filho que sempre tive do lado mais perto da minha mãe. Eu acompanhava minha mãe em tudo. Minha mãe ia me ver jogando bola, minha mãe xingava o juiz, minha mãe batia no juiz, minha mãe batia nos outros na rua por causa de mim. Então, eu estou desde sempre na Tia Bola. Eu lembro uma vez que meu pai estava brigado com a minha mãe e a gente ia disputar o campeonato que era lá em Queluz, que era o campeonato estadual, que era o mais desejado pelas quadrilhas. E minha mãe arrumou almoço, fez aquela coisa antes da gente sair para lá, 5 horas de viagem de ônibus. E aí eu vi meu pai chamando ela de canto e falando, pô, não acredito que você vai sair. Minha mãe tinha um problema muito sério na perna e passou uma noite antes gemendo de dor. E meu pai ficou horrorizado porque no dia seguinte tinha 50 pessoas aqui para ir no ônibus e minha mãe feliz da vida. E aí eu vi, no meio da correria das coisas acontecendo, eu vi meu pai saindo de canto e chamando ela e falando, não, Diva, você não vai, porque você passou a noite aí. Ela falou, aí, resumindo, quebrou o pau com ele e foi. E depois eu falei, mãe, o pai estava reclamando para a senhora que, acredita, falou que não queria que eu fosse. Então essa história eu nunca contei para ninguém, é uma história que eu tenho guardado para mim, mas que é o que eu falei para vocês há minutos atrás. A quadrilha junina Tia Bola, ela está acima de qualquer outra coisa que nem eu consigo explicar. E isso eu passei para o meu filho, isso a minha mulher também vive isso, que é coisa que a gente falta engolir um outro, mas as coisas acontecem e no outro dia a gente estamos todos felizes e sorrindo. Eu tenho um pensamento diferente. Foi difícil para nós retornarmos no São João competitivo, mas era necessário a gente ter aquele festival no ano passado. Alguns grupos queriam o festival competitivo, mas nós vínhamos de uma pancada muito forte, o mundo vinha de uma pancada muito forte, que era a pandemia. E foi difícil manter a galera aqui. Não só aqui, eu também tenho certeza que em outros grupos também. Porém, eu fui um dos presidentes que votei pelo lado da gente ter, sim, o festival e não o competitivo. Até para a gente reestruturar e conseguir, ano depois, que esse ano, fazer um festival competitivo. Foi difícil, foi complicado, está sendo. O efeito pandemia ainda não passou, mas a gente hoje já consegue fazer com que a galera venha. Pai não deixava vir, os pais não deixavam vir alguns, né? Então isso dificultou. Porém, o festival agora ele tem tudo para acontecer da melhor maneira possível. Eu acho que o apoio da Secretaria de Cultura, o apoio da Prefeitura para que isso aconteça, isso é fundamental. Eu vou iniciar minha mensagem dizendo o que nós passamos ao longo desses 5 meses de ensaio e que estamos passando ainda por dificuldade, perdendo dançarino, perdendo a galera da produção, alguns. Mas a mensagem é que se eu, que crio, tenho 3 filhos, um de 19, a menina de 9 e o Samuel, que está ali, de 2 anos. Eu crio o meu filho dentro da quadrilha junina, dentro do carnaval,
dentro da cultura. E a gente escuta muita besteira, falando que só tem drogados, só tem bandidos, só tem pessoas que não prestam. E eu faço o convite para os pais, para os empresários, e venha conhecer o nosso trabalho, venha conhecer as pessoas que tem aqui dentro, venha conhecer família. Nós temos aqui dentro famílias, nós temos pessoas aqui que de fato tem isso como uma diversão, porém se não tivesse isso, não tinha diversão, não tinha nada. Você pode escolher uns 3 ou 4 aqui para conversar e você vai ver, vai falar, caramba, eu amo isso aqui, eu não sei o que seria de mim se não tivesse isso. Então, para essa galera mais jovem e até para os mais velhos, para os pais, porque eu sou pai também e eu não sou tão jovem, o nome já diz, Marcos Velho. Eu crio o meu filho, os meus filhos aqui dentro. E creio que eles vão crescer aqui e vão passar isso para os meus netos, para os filhos deles. Porque isso aqui é muito bom. Conheci o Brasil por intermédio da quadrilha Junina Tia Bola. Conheci artistas, cantores, atores. Tive no camarim comendo uva, maçã, queijo parmesão junto com artistas. Por causa da Junina Tia Bola, por causa da quadrilha. Essa é a primeira mensagem. A outra mensagem é da dificuldade de colocar uma quadrilha junina na rua. E essa dificuldade, só quem é presidente, eu não digo nem dançarino, nem bailarino, quem é presidente sabe. Deixar de colocar na mesa para comer, para pagar costureiro, para pagar artesão, para pagar soldador, para pagar decorador, a gente deixa. Só a gente que ama que faz isso. O que você vai falar assim, é um absurdo. É um absurdo que a gente gasta. Mas eu tenho uma apresentação nossa, que eu vou dormir à noite, ligo no YouTube, fico vendo e falo, esse trabalho eu não tenho nada a ver com isso. Na verdade eu tenho tudo a ver, junto com a minha galera, né, que faz as coisas acontecer. É lindo demais, é satisfatório demais. Então, fé em Nossa Senhora Aparecida, Papai do Céu em primeiro lugar, mas que o manto de Nossa Senhora Aparecida cubra com o seu manto a todos os quadrilheiros, não só da nossa cidade, do Brasil, não só da Tia Bola, do Brasil, e que dê muita força, que São João revele noivos, noivas, reis, rainhas, destaques, marcadores, né, novos, e que arrebente, que eu possa aposentar e falar, caramba, tem um marcador muito bom ali, tem uma noiva muito boa, tem um rei muito bom, tem uma rainha, tem um noivo. Essa é a minha mensagem.